Essa é a terceira parte da aula que eu estou dando aqui sobre cromatismos, né? Na primeira aula nós fizemos meio tom anteriormente da nota alvo e meio tom superior. Na aula passada nós fizemos um tom inteiro, né? Duas semitons aqui, ó. Certo? Dois semitons anterior à nota alvo e dois semitons superior à nota alvo. No caso aqui a nota lá é o alvo, ó. Nota lá de novo. Certo? Então, dois semitons. Hoje nós vamos aprender mais uma forma de cromatismo aqui. Hoje nós vamos aprender duas notas superior, uma nota para frente da nota alvo e mais a nota alvo no meio. Então, duas anterior, ó. Certo? Uma superior e a nota alvo. E depois, duas superior, uma anterior à nota alvo e a própria para resolver, ó. Certo? Ó. A única nota que eu realmente preciso é essa nota lá. Só que todo esse movimento em volta é o cromatismo. Lembrando que você tem que colocar essas frases dentro do tempo forte 1, tempo forte 3 e novamente o 1, tá? Então, no caso aqui, nós vamos ter que fazer isso aqui, ó. 1, 2, 3, tepão. Então, no elevado 3, nós teremos que começar a nossa frase aqui, tá? Ou dentro do 4, 1, 2, 3, parandundam, tá? Duas semicolcheias embaixo, parara, uma em cima e resolve, né? Certo? Ó, certo? Nota de resolução aqui, ó. Certo? Ou posso fazer, tá? Ou todas essas notas que não fazem parte do campo harmônico são notas de cromatismo para dar movimento ao nosso solo, ó. Por exemplo, eu quero essa nota Dó sustenido, então eu vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Agora eu quero essa nota Mi. Tá vendo? Resolveu, tá? Então eu quero que você crie 10 frases espontâneas da sua mente, na sua mão, pensando sempre nas duas tríades que nós estamos trabalhando. A tríade de Lá maior e a tríade de Ré maior. Só nesse movimento aqui, ó. Tá? Tríade de Lá, tríade de Ré. Agora eu vou fazer 10 frases aqui para ver, para você ver como fica dentro do playback. Mas o ideal é que você consiga fazer as suas frases sem copiar as minhas, já que eu estou fazendo aleatoriamente on the fly. Estou fazendo no mesmo momento como se você estivesse improvisando aí também, tá? Então não quero que você crie as frases, é só para você ter uma ideia de como vai funcionar dentro do playback. Lembrando que o playback, aqui na descrição eu estou deixando o link para vocês baixarem os dois playbacks, tá? Que eu estou tocando nesta série de aulas sobre cromatismo, tá bom, gente? Vou fazer as frases aqui agora, vou enumerar as 10 frases que eu estiver fazendo, mas quero que você crie as suas próprias frases, tá bom? Obrigado, fique com Deus e até a próxima, hein? Tchau!